onde eu estou vendo? Oi? Tem um corte aí, senão vai ficar muito grande. Tenho a vitória em minha vida. Tenho duas mãos. Quando penso que o Senhor me resgatou, erguendo as mãos pro céu, louva o Senhor. Quanto às promessas, sempre vou acreditar. Sei que no seu tempo minhas bênçãos vão chegar. Esse é o Campinense, atacando de ti, garoto.